Aí pessoal, bom dia. Aqui é Daniel do canal Bacana Curioso, tá certo? Esse aqui é nosso amigo Benilson. Benilson Caruaru. Benilson Caruaru estava também doente com a Covid, não foi, Benilson? Mas Deus, com a sua graça, o abençoou e tirou dessa situação. E hoje ele está aqui para agradecer a Deus também, né? E trabalhar para poder se manter, né? Meu Benilson, que carro é esse aí? É uma CRV, eu vou falar, CRV 4x4, única dona. O carro é completo, tela nos bancos traseiros. O carro está de zero, de zero. Olha as telas nos bancos traseiros, as telas. 4x4, automático, todo revisado, pronto, o carro está de zero. Esse carro, 45 mil. 2010. Esse aqui é o telefone de contato mesmo? Telefone de contato. Tem os, o de ligação e o WhatsApp. Pronto, esse aqui é o de ligação, pessoal. E esse ligação. Aqui é o WhatsApp. Que é melhor o WhatsApp, né? Porque ele manda foto também, né, Vinícius? Foto, né? Deixa eu pegar aqui desse outro ângulo aqui. É CRV, não é isso? CRV. Ela é da Honda, né? Da Honda. Honda. CRV da Honda 2010. Completinha. Quanto é o valor? 45 mil. 45 mil reais, tá? Depois eu passo voltando de novo. Aqui temos um Export 2012. Essa é a Export 2012. Também em estado de zero. Vem olhar aqui. Export 2012 também em estado de zero do nosso amigo Benilson, tá certo? Os bancos. Olha, os... tem um rasgãozinho nos bancos. Ford. Banco aí, de Ford. Couro, tá bom? Olha. Ford. Ford, banco de couro. Som original, toda original. Esse carro... é 32.500, 32 mil é Export, esse é Export 2012, um carrinho extra. Depois eu passo voltando de novo, né? Olha, temos esse Fox. Aí vem aqui, ó, o Fox, placa Mercosul, 4 pneus zero, trend completo e tudo, motor 1000, econômico, andador. O carro é completo de airbag, de freio ABS, tudo. Tá vendo, gente? Olha. Estado de zero. Isso. 29.500, eu faço 28.900, né? Agora novo. Vocês estão vendo aqui na tela, tá vendo, gente? Olha, isso aqui é o telefone de contato dele, tá certo? E agora esse Citroën, né? Citroën, ó, C3. Tem uma dona, o C3, esse é o completão de tudo. De teto solar, os bancos não tem um rasgão, o carro não tem um risco. Automático, teto solar. Teto solar, automático. É o completão, topado de tudo esse aqui. Esse carro é carro para 24, 25 mil. Eu faço nele 21 mil. Agora todo revisado, trocado óleo, tudo tá pronto o carro. 21 mil, tá, gente? 21 mil, placa Mercosul, tá certo? Ele tá falando aqui as opções, o valor e o ano, tá certo? Aí temos esse Corsa Classic 2011. Corsa Classic 2011. Ai, direção. O carro tá ótimo, só tá um pouquinho sujo, besteira. Todos são matriculados, recibo em branco, tudo certinho. Esse carro é 19.500. 19.500. Agora tem esse lindo Siena 2007, 16.900. Completo, todos matriculados. Temos também esse Fox aqui. Aí esse Fox 2006. Fox 2006, tá certo? Fox 2006. Os pneus estão tudo, o carro completo de tudo, tudo funcionando. Recibo em branco. Ele é 16.500, 16 mil. 16 mil. 16 mil, tá bom? Ó, o carro bem novinho, só uma poeirinha, a chuva aqui na região, graças a Deus. Tá aí o carro, jogo de roda. Tá muito bom, muito bom. Pronto, vamos mostrar seu telefone ali de contato de novo. Esse aqui. Pronto. É o telefone de contato do nosso amigo Benilson, tá? Esse aqui é o WhatsApp, esse aqui é o de ligação, tá bom? Ele falou aqui todos os carros que ele tinha aqui agora, o valor, o ano e o preço. E eu vou mostrar de novo agora, só com mais detalhes, não é isso, Benilson? É. Pronto, vou dar uma porta aqui. Pronto, gente, nosso amigo Benilson falou aqui os anos e os valores do carro e as opções. Mas ele falou mais rápido, não é, do que eu queria. Porque ele é muito ocupado aqui, atendendo muita gente. E agora eu irei fazer bem direitinho, tá bom? E falar essa CRV 2010, completinha, 45 mil reais, tá bom? Duas águas, doutor! Duas águas, doutor! Olha, gente. Duas águas! Rodão, pneu bonito, telefone de contato e WhatsApp, CRV,
os bancos por dentro bem bonito, como vocês estão vendo aqui, ó. Tá certo? Olha. Assim nós vemos melhor, né? Ele falou muito rápido. É assim eu gosto de mostrar melhor para vocês, tá certo? E ele disse que aqui atrás tem uma tela. É para as crianças assistir aqui, ó. Você coloca ali na frente e aqui atrás mostra o que está passando na frente. Tem uma tela, né? Aí você assiste, se tiver crianças, é até melhor, tá vendo, gente? Olha. R$45 mil, tá bom, gente? Bem bonito, tá bom? Bem bonito. É. Certo? Aí ele disse que tem também aqui essa linda, o Export. Essa Export, ela é 2012, completa, 1.6, 31 mil, tá bom? 31.500 ele faz. Você liga para ele e coloca o seu valor, né? Se ambos concordarem, fecha negócio, tá certo? E vocês vão fazer um bom negócio, tá certo, gente? Você gosta aqui desses carros, faz um bom negócio aqui, ó. Freestyle, tá bom, pessoal? Export Freestyle. Bom, pessoal, eu dei aqui um pause para falar aqui com o cliente sobre o preço aqui do automóvel, tá certo? E estou mostrando aqui a vocês, olha. O telefone de contato dele, tá bom, gente? Aqui por dentro da Export, olha. Tá vendo? Os bancos de couro. Tá vendo? Aqui vem os bancos de trás, tá certo, gente? Olha. Eu gosto de mostrar o carro com todos os detalhes. Você pode ver que o carro está em ótima condição, tá certo? Aí também ele mostrou aqui esse Fox, não foi? Esse Fox 2013 completo 1.0, tá certo? Aqui, ó. Muito bonito, pessoal. Muito bonito. Isso aqui é 28.900, tá? 28.900. Telefone de contato. Esse aqui é Zap e esse não é Zap, tá bom? Olha, Fox. Já tem aí placa Mercosul, tem esse pino de reboque. E aqui está aqui, ó. É trend, né? É um carrinho trend. Olha. Por dentro do carro aqui, pessoal. Olha como está aqui, ó. Tá vendo? Olha. Se for batoleiro. É, pessoal, olha. Aí aciona duas, as quatro. Ela que aciona. Tá vendo, gente? Ela aciona uma roda só. Olha. Ela é a porta aqui. Vou tentar mostrar ali a quilometragem para vocês. Esse aqui tá com 114.225 quilômetros rodados, tá certo? É a quilometragem desse carro, tá bom, gente? Eu liguei. E aí, pessoal? Já tá na minha porta lá. Carro bonito, viu? Ligue pro rapaz e feche negócio com ele diretamente, tá? Ele também disse que tem aqui esse Citroën 2011, completa de tudo, teto solar, vidro, trava direção. E ele pede aqui nesse Citroën R$21.000. R$21.000, ó. Tá vendo? Placa Mercosul, pneu novo, jante nova, telefone de contato, tá bom, gente? É esse aqui. Esse aqui é o Zap. Também o Zap serve como telefone de contato, ó. Por dentro aqui do carro, tá bem bonito, tá bom, gente? Olha. Esses carros, pessoal, da Citroën, é uns carros bonitos, mas não tem comércio no Brasil. Mas tem quem gosta, né? Tem quem gosta, olha, tá vendo? Olha. C3, né? Citroën. Aqui, ó. Desse outro ângulo aqui, tá bom, gente? Olha. O carro tá bonito, né? O carro tá bonito, tá arrumado. Se você gosta, é bom, tá bom, gente? Olha. Aí também ele falou desse clássico, não foi? Esse Classic, ele é um 2011. Aí ele só tem ar-condicionado e direção hidráulica. Ele tá pegando aqui nesse Classic aqui R$21.000, né? R$21.000. Ele tá pedindo aqui nesse Classic 1.0, tá bom? Aqui, olha. Tá vendo, gente? Olha. Vou mostrar aqui a vocês esse outro ângulo aqui, vocês possam ver. A mostrar o carro com mais detalhe, né? É. Mostrar o carro aqui com mais detalhe. Tá vendo? E agora também ele tem esse Siena 2007. Siena
2007, R$16.500. Siena. Ele é completo? Tá por aqui. Siena 2007, R$16.500. Pronto, gente, é completo. Tá? Siena 2007, completo, R$16.500, tá? Nosso amigo Benilson, tá bom, gente? Olha. Vamos ver aqui desse outro ângulo aqui, ó. Tá certo? Você liga pra ele e fecha o negócio, né? O telefone de contato desse carro, né? Tá aparecendo aqui na tela, é. Tá certo? Aí você liga pro proprietário e fecha o negócio com ele diretamente, tá? Esse vídeo aqui teve uns 7 carros, tá bom? Bem bonitinho, tá? Ligue pro rapaz e fecha o negócio com ele, tá bom? Aqui é Daniel do canal Bacana Curioso. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, dar o like, para que o YouTube possa me indicar para outras pessoas e assim eu venha crescendo o canal no YouTube, tá bom, pessoal? Valeu, muito obrigado e fui!